Vamos direto lá. Pra ter certeza de que não precisa derrubar mais nada aqui. Aqui, pelo jeito, a última lembrança dele. Não sei se é a última, espero que seja. Ou essa aqui que é a última. Agora deixa eu ver o que é que é o final dele. Eu vou encerrar jogando com o cachorro. Se eu achar o cachorro. Cadê esse bicho? Vou mais ter a opção de terminar com o cachorro. Ele tava lá onde o cara caiu, mas lá não consigo passar. Tem aquele portão que ele não tem força de abrir. E tá lá o cachorro. Cara, como é que eu vou abrir isso aqui? Uh-huh.
Ah, ela gosta dele mesmo. A lembrança daqui do caçador. Aquela ali também é do caçador. Ah, então vamos pegar essa aqui. Eu já vou abrir esse treco aqui. Não. Não. É pelo outro lado. Boa. Venderam a casa, mudaram. Melhor, apaixonado pelo tiozinho, a outra tá lá atrás de canto. Casou com a outra. Tem uma lembrança faltando. E aqui eu posso pegar essa corda. Posso ajudar ele com aquela corda? Não posso nem largar de volta aqui, né?
Agora o que causou o acidente? E o cachorro causou o acidente? Ah, cachorro. Catar a lembrança dele lá em cima. Ah, isso aqui ele quando era pequeno, agora que eu liguei. Brincando com outro de bola. O pai dele ensinando ele a caçar. Puta que pariu, que jogo bom, cara. Se eu for ali, ele vai cair de novo. Esse tombo. E o gurizinho não passa aqui de jeito nenhum. Dele quando morreu.
Só ver. Ele não é tão mal assim. Ah, tá.